Galera, tudo bom com vocês, galera? Eu vim aqui mostrar pra vocês, ó. Começando aqui mais vídeo, vou mostrar pra vocês o fogo lá, galera. Só que eu não vou lá, não. Acho que eu vou até lá na fonte, galera. Eu vou lá na fonte. Ó. Vou mostrar pra vocês, vou chegar lá rapidão e volto com vocês. Chegando aqui perto, galera. A fumaça tá demais. Ó. Esse povo é sem noção, galera. Olha. Aqui na tabu já, ó. Nossa. Tá pegando as tabuas tudo aqui, velho. Cê é louco. As tabuas tudo seca. Ó. Ó. Ela tá aqui perto já. Quando tiver aqui perto eu volto com vocês. Tá apagando já o fogo já. Tava alto demais, moço. Ó, galera, ela tá aqui perto. Ó os meninos cortando ela. Ó, ela tá aqui perto já. Você tá louco. Ó. Como é que já tá? Que tudo já tá vindo aqui já, moça. Ó, vem Maria, vai pegar fogo em tudo agora. Lascou. Olha. Até tabu, a ver, tá pegando fogo. Como é que tá, galera? Nossa, tá quente já, tá quente. Tá pelando, galera, tá pelando aqui, velho. Tá quente demais, mano. Cê é louco. O celular já tá esquentando aqui já. Já tô todo quente aqui já. Olha. O fogo atacou tudo, galera. E agora? Não tem mais jeito não, atacou tudo, velho. Olha. Nossa, velho. Cruz. Olha, tá pelando. Já tá todo quente, já tá todo vermelho aqui, ó. Tá quente. Aqui tá pelando. Ave Maria, tá pelando, velho. Olha, galera, tá pelando, tá pelando. Tá quente, tá quente. Sério, tá quente demais. Oh. E a câmera do celular tá pelando aqui. Tá quente agora. Olha. Fumaceira, galera. Como é que pode, velho, esse trem? Eu não vou nem cortar que tá pelando. Tá quente demais, moço. Não vai dar pra escutar nada de mim conversando, galera. Vocês verem como é que o fogo tá, ó. Não vai dar pra mim. Eu acho que não vai dar pra ver eu conversando, não. Está vindo pra cá, galera. Já tem ali, tá pegando tudo aqui, velho. É doido. Você tá doido. Galera. Gente pular na roça. Tal. Tá parecendo novo.
Agora entrou pra roça nossa, galera. Entrou pra roça nossa agora, ó. Nossa, velho, entrou pra roça nossa. Tá pegando a roça nossa agora. Agora já era. Vai avançar em todas as roças aí, ó. Queimou agora. Queimou tudo. Se pegar na roça de capim que tem acolá, velho, já era. Tem gente tentando apagar já, galera. Vou mostrar pra vocês ali, ó. Então, galerinha, esse foi o vídeo, galera. Queimou as tábuas aqui tudo, galera. Queimou tudo. Sabe o que é tudo? Tava pegando pra roça ali, mas os povos já apagou, né? Mas tá de boa. Esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like. Até o próximo vídeo. Falou, galerinha. Se inscreva aí, galera. Bata a meta aí pra nós aí, galera. Deixa muitos inscritos aí, galera. Por favor, galera. Ajuda nós. Esse é meu sonho. Falou. E o vídeo foi esse.